Olha aqui quem chegou. É o tecladinho mecânico Keychron K3 V2. Esse aqui eu peguei a versão só com a iluminação branca, não é RGB, né? E o switch marrom, né? Que é o tátil, mas não é o barulhento. Demorou, eu pedi dia 24, chegou ontem. Demoraram 10 dias para chegar. Tô abrindo aqui a caixa, espuminha. Aqui a gente já vem com o manualzinho de como conectar ali no Bluetooth, né? Ele conecta tanto no Bluetooth quanto no cabo. Ele não tem o dongle Wi-Fi, né? Aqui algumas instruções mostrando como conectar. Aí vem o cabo USB tipo C numa ponta, né? E tipo A na outra. Vem o keycap puller, né? E o removedor de switch, duas ferramentinhas. Que aí o switch dele aqui troca também. Se você trocar por um vermelho, por um azul, depois tem como trocar. Aqui tem as teclazinhas sobressalentes, né? Para quem usa Mac. Tem a ESC, tem a do Command e do Option. Aí eu já troquei pelas do Windows, né? E aqui vem a criança. Muito bem embalado, o material parece ser bem bom. Vou tentar tirar aqui com a mão só. Aqui ele vem com uma capinha de plástico, embrulhado com capinha por cima, né? Aqui vem mais um manualzinho. Acho que tem algumas informações a mais que esse maior aqui. Vou botar aqui pro lado. E aqui está. Comparação com o outro, né? Claro, esse aqui é 75%, então ele vai ter as teclas normais aqui de baixo, vai ter todas as teclas de função, né? Do FN e F12, e aí vai ter o PGA, Page Down, Home End também, que é um botãozinho para ligar a iluminação. O ESC tem ele cinza também. Aqui eu já botei ele já tinha vindo com o laranjado aqui no ESC. E aí eu coloquei aqui também no da iluminação. Mas tem como deixar ele todo cinza. O bom é que ele combina com o notebook, né? A mesma cor mais ou menos. Até o símbolozinho do G ali, laranjado. Ficou combinando. Aqui a parte de baixo. Ele é de plástico embaixo e metal na parte de cima. E aí tem a regulagem do pezinho, né? Em 2 níveis, 2 graus. Aí aqui a plate dele aqui embaixo, ela é de metal. Aqui a tecla. Tirei a teclazinha, ela é de ABS, não é de PBT. Mas é uma qualidade muito boa. E aqui o switchzinho brown. Aqui em cima tem a chavezinha pra gente colocar tanto Bluetooth, cabo ou deixar desligado. E aqui se a gente for usar para Windows ou Android ou Mac, né? Então deixa eu ligar ele aqui no Bluetooth. Vou colocar aqui o ESC. Que ele já tá ligado aqui no computador. Já conectei ele aqui no computador. Então aqui ele já tá funcionando. Aí tem que ver só a questão das configurações da iluminação, né? Tem um jeito que se liga. Preciso fazer o teste também, que tá muito claro. Acho que talvez não daria nem pra ver, mas eu vou
Depois eu gravo um vídeo da iluminação dele. Mas o barulho, cara, ó. Tecladinho muito bom de digitar. Diferença. Até o de membrana parece estar fazendo mais barulho. É isso aí, fi. É isso aí. Depois eu vou, assim que chegar o mouse também, faço outro videozinho já do setup mais completo. Valeu!